Bom, pessoal, boa tarde. Vamos fazer aqui o nosso último vídeo sobre a experiência de como atrasar a metamorfose dos túneis monitores. Só lembrando, nós começamos dia 14 de fevereiro com 50 larvas. E inicialmente a gente estava deixando 7 dias na geladeira, tirava, passava um dia, depois a gente foi mudando e no final a gente estava deixando 5 dias na geladeira e 2 dias fora. Eu tirei eles da geladeira agora dia 14 de abril, de tardezinha, ou seja, faz 2 meses que a gente está nessa experiência. Pronto, e eles estavam com 47 larvas. Então vamos peneirar, contar e pesar para ver como foi que ficou. Bem pertinho. Colocar aqui. Filma aí. Pessoal, parece, ó, que não tem nenhuma morta, não. Tá bom? Vamos contar para ver se tem as 47. Aí a gente adianta o vídeo um pouquinho. Vou botar nessa vasilha aqui. Aqui, amor. Tá filmando direito aí? Tá aparecendo? Sim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Pronto. Filmando assim, pessoal, parece que não tem, né? Mas vocês viram que tem as 43 larvas, não houve nenhum abaixo, nenhuma morte. Então, a gente vai encerrar essa experiência. Eu pretendo fazer outra com o tenebro gigante, com o grilo também. Tanto o grilo preto como o grilo cinza, ou doméstico. Mas a gente viu que dá para manter, nenhuma empupou, nenhuma encaracolou. Teve morte, mas na colônia normal também tem morte, a larva também morre. E quando a gente padronizou 5 dias na geladeira e 2 dias fora, parece que ficou mais equilibrado, elas ficaram mais saudáveis. Então acho que esse é o padrão. Você, a semana tem 7 dias, você deixa 5 dias na geladeira e 2 dias fora. Lembrando que na situação real, todo dia você vai abrir a embalagem para tirar as suas larvas para alimentar o pássaro ou o peixe. Isso vai promover uma aeração melhor da caixinha, então vai ser melhor ainda o resultado. E é isso, pessoal. Eu agradeço por assistir. Quem tiver algum comentário, alguma dúvida, fica à vontade para perguntar. E vamos lá, o próximo. Obrigado. Pessoal, só mais uma coisa. Eu vou deixar essas larvas separadas, essas 43 larvas, para ver se alguma delas ainda empupa, né? Depois de todo esse período na geladeira, elas já tinham 16 semanas, passaram mais 2 meses, para ver se elas ainda vão conseguir empupar. Aí, se for o caso, eu faço mais um vídeo aí para frente. Valeu!